Então, esse conjunto, capacitor, trafo e diodo, eles vão produzir os 4.100 volts que o magnetron precisa para poder acionar e produzir e lançar para dentro da caixa do micro-ondas as ondas magnéticas. Então essas ondas elas vão circular dentro do micro-ondas, fazendo com que todo e quaisquer líquido que tiver lá dentro vai entrar em ebulição, ou seja, vai ferver, vai aquecer.